Eu sou a Mia. Foi um livro mágico que me enviou. Agora eu vou pelos céus de Centopia. Ando passo a passo sem olhar pra trás. Esse lugar é incrível demais. Será só um sonho ou será magia? Ou talvez algum tipo de fantasia? Se estiver em perigo, volte comigo. Quem sabe hoje salvo o dia de alguém. Vem voar comigo, vem. Yeah, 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 yeah. Com o Iuco eu vou também. Até o céu é onde eu vou. A nossa história mal começou. Nem sei se aconteceu, mas me sinto livre ali. Laçou-me aí um o mundo de Mia. Falando com Pedras. Versão brasileira Back Studios. Oi. Seu ronco não tá deixando os porcos dormirem. Ficou aqui a noite toda? Eu queria que o Safir se sentisse seguro na primeira noite. Ele está calmo agora. Ele só tem que ser tratado direito. E é por isso que eu estava pensando... Que tal usar isso? O Safir precisa se mexer mesmo. Ah, não, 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 não. Claro que não. Ele é um cavalo selvagem. Talvez nem tanto, mas ainda é perigoso. Vamos lá. Você falou que ficou impressionado com a minha habilidade. Eu falei que cavalga como alguém que já fez isso. O que só é incrível se nunca cavalgou. Se alguém vai montar nesse cavalo primeiro, sou eu. Então tá. Quanto mais cedo você montar, mais cedo eu vou montar. Que tal agora? Agora? É, eu tenho tempo. Mas eu não. Eu preciso trabalhar na mansão em meia hora. Então agora tá bom, né? Não sei como eu deixei você me convencer. Foi muito fácil, na verdade. Eu não gosto disso tanto quanto você, Safir. Ei, vai ficar tudo bem. Tá tudo bem, eu prometo, Safir. Ai, tá legal. Vamos tentar isso aqui. A gente vai ser legal um com o outro, tá? Ele não vai deixar eu fazer. Então por que você não desiste e me deixa tentar? Fora de cogitação. Ele não está pronto e você vai se machucar. Não, eu não vou. Eu... Pode esquecer. Esse cavalo é perigoso. Você não vai cavalgar nele enquanto o Mario não tiver controle total. Por que não tá preocupado se eu vou me machucar? Porque você tem mais experiência em cair. Mas isso pode levar semanas e aí o verão vai ter acabado. Então você monta nele no próximo verão. Isso é minha palavra final. Prometa pra mim. Mia, prometa pra mim. Eu prometo. Tô atrasado pro trabalho na mansão mesmo. Tô muito atrasado. Te vejo mais tarde. Tá. Só uma coisa. Você não tá planejando montar no Safira enquanto eu estiver fora, né? Só confirmando. Você não disse ainda. Vai logo! Legal. Está tudo bem. Se não quer que o Mario monte em você, a escolha é sua. Jura? Bom, eu adoraria, mas... eu não conto se você não contar.
Ah, bom garoto. É assim que se faz. Mia! Ele não tá me machucando, olha. Desça daí. Eu estou surpreso com você, Mia. Você me prometeu. Desculpe. Você ainda não tem experiência. Você precisa praticar muito mais. Ele pode derrubar você, pode te atropelar. E eu nunca me perdoaria. Você precisa... Ela vai superar. Ai, deixa eu ver. Olá, Mia. Diga a sua senha. Vá com o vento, fale com a pedra. E um grande tesouro ganhará de quebra. Fica calmo, tchau. Temos que esperar. Oi, Mia. Nossa, que bom que você chegou. O Onchau mal pode esperar para começar a procura. Oi, Mia. Mais 5 minutos e teríamos que amarrá-lo. É, Onchau. A gente vai achar os anéis da coroa do seu pai. Eu prometo. Sim, tem um oráculo. Você pode ouvir por 1 segundo? Vá com o vento, fale com a pedra, e um grande tesouro ganhará de quebra. Eu não sei o que significa. Eu posso pelo menos pensar de pé? Fale com a pedra, é? Oba! Olá! Você sabe onde estão os anéis da coroa do ano? Ei! O que foi? Ó, se ele sabe, não tá querendo falar. Nossa, parece uma pedra. Ô, Yuko, voltou para a antiga cor da sua estrela? Você é um caçador famoso, não é? Então, como é que não sabe que andar em um dragão gigante é uma péssima forma de caçar? Nós não estamos caçando, estamos espionando. Os elfos protegem o unicórnio muito de perto. Para capturá-lo, precisamos que ele venha até nós. Ai, cuidado, Garca! Ah! Bom, essa também é uma péssima forma de se espiar. Eles vão ouvir do outro lado do mundo. O Garga é grande demais. Olha, talvez você tenha razão. Como se atreve? Presta atenção, você não perde por esperar. Ah, para de reclamar. Agora, chega ali e veja o que consegue descobrir. Que truque sujo! Vê se tenta me jogar em um lugar macio dessa vez, macaco chato! Maravilha! Então, essas são as pistas. A coroa do ano é a chave para a Ilha do Arco-Íris, onde a gente vai achar o antídoto para o óleo nojento do Rixel. O que eles estão falando? Mas a coroa foi dividida em 4 anéis. E 3 desses anéis estão protegidos por unicórnios especiais. E falar com a pedra... pode significar o unicórnio de pedra. É tão fofo que vocês terminem a frase um do outro. A gente fez isso? Então, a gente só precisa achar o unicórnio que é famoso por ser o mais difícil de achar do mundo. A resposta deve estar na outra parte. Vá com o vento. Já sei! E esse vento aqui? Ai, para! Que tortura! Ai, para com isso! Oh, qual é o lugar?
lugar com mais vento que você consegue lembrar. Os penhascos, ventosos. Ah, não. Você fez de novo. Não, você fez de novo. Os penhascos ventosos. Pegamos vocês. Agora não. O que foi isso? Ué, nada. Vamos. Vamos andando. A gente vai cuidar bem dele, Líria. Eu prometo. Eles estão lá. Os penhascos ventosos. Eu não estou ansiosa pra isso. Eu só acho que eles estão mais ventosos que da última vez que viemos. Eu não achei que isso fosse possível. Mas é! Tá difícil aqui! É como o oráculo falou! Vá com o vento, não contra ele! Tomara que funcione! Está funcionando! Olha, não dá nem pra acreditar! A gente tá flutuando! Oh, meu Deus, é incrível! A gente vai conseguir, oh, tchau! Nesses ventos, esse é o único lugar dessa ilha maldita inteira onde as asas irritantes dos elfos são a pior maneira de viajar. A gente pega a coroa primeiro e o chatinho do chifre dourado vem com a gente. Garga, escalar! Ali embaixo! Não é o Garga? É o Garga e o Rixel também! Eles estão indo mais rápido! Vamos lá, pessoal! Deem o máximo que puderem! Não! Parem com isso! Não lutem contra o vento! Eles estão na nossa frente! Brilhos de pimenta! Atrasem eles! Eles são inúteis nesse vento! Garga! Bichos de fogo! Não! Mia! Cuidado com a corrente de ar! Não me sigam! Vão em frente! Vão! Tchau. Por que você me seguiu? E se eles chegarem no anel primeiro? Obrigada, tchau. Eu falei pra vocês não me seguirem. É, olha, de um jeito ou de outro, o Rixel ainda vai chegar no topo primeiro. Os ventos não estão levando a gente rápido o bastante. Não para! Estamos quase lá! Ah, tá bom, Garga. Se você vai ficar de preguiça, por que não tirar logo uma soneca? Você não sabe reconhecer uma pergunta sarcástica, não? Você não consegue reconhecer exaustão? Preguiça, é isso que é. Deixa ela descansar. Os elfos estão lá embaixo. Eles não vão nos alcançar tão cedo. Eles pararam. Ainda dá pra gente ir. Beleza, aí vamos nós outra vez. Eu acho, né? Não, espera aí. A gente precisa pensar nisso. Você pensa, eu vou voar. O que o oráculo disse? Vá com o vento. O que isso significa? A gente está tentando deixar o vento fazer todo o trabalho. Mas e se a gente trabalhar junto com ele? Ah! Vejam só isso! Viu como os ventos estão dobrando? É, eu nunca tinha notado isso. E se a gente... Fizesse isso? Yuko! Isso é incrível! Você tem que experimentar! Que legal! Eu tô
adorando esses oráculos. Agora vamos lá. Ficamos juntos, tá bom? Fazemos isso juntos? Ou não fazemos nada. Eu fiz de novo, não é? A gente passa muito tempo junto. Vocês são tão perfeitos um pro outro. Vamos! O que que foi agora, o macaquinho maluco? Aqui! Acorda, sua coisa gorda! A gente precisa ir! Acorda, acorda agora! Vamos lá, garga! Escala agora! Oh, eles vão chegar lá primeiro! Esse parece ser o lugar. Ah, como você sabe? Você viu algum outro lugar por aqui? Vamos, a gente tem que ir logo. Se eu fosse um anel, onde eu estaria? Rixel, ali! Extraordinário! Por quê? Saudações, unicórnio de pedra! Eu sou a guardiã do filho de Ono. Obrigada por manter o anel em segurança, mas o Ono me pediu para conectá-lo. Então, por favor, me entregue. Esse é um unicórnio bonzinho. Opa, opa. A gente não poderia discutir isso de uma forma civilizada. Acorda, garga! Tá bom. Vamos tentar isso do meu jeito. Toma isso, sua abominação de pedra! Quase lá! Nós temos que ficar juntos! Oh, tchau! Independente do que acontecer, vai ficar atrás de mim! Vai, Tuquito, vai! Ele se mexe como uma montanha! Você é muito mais rápido pra ele! Pega o anel! Para! Tuquito! Não! Vocês sempre estragam tudo! Não deveria estar capturando ele? Ah, é. É verdade. Acorda! Garga! Bichos! Vamos dar a eles agora uma carga de água de pimenta! De novo não! Cuidado! Me espera, seu covarde! Até a próxima, elfos! Na próxima, eu pego vocês! Está indo embora. O Rixel assustou ele. O anel ainda está com ele. O oráculo! Fale com a pedra. Oh, tchau! Fale com ele. Ah,
com o Wang Chao parece familiar. Como um amigo que ele conheceu. Ono! Ele disse que é o filho do Ono e que ele está aqui para juntar a coroa do pai dele. Mas ele não vai pegar o anel. Ele só quer seu unicórnio de pedra confiar o anel a ele. Uau! Nossa! Que legal! Então, vocês foram com o vento, vocês falaram com a pedra e acabaram ganhando um tesouro de quebra. E que tesouro? O primeiro anel da coroa do Ono. Com licença, eu tenho só mais uma perguntinha. Vocês falaram que os três anéis estão com os unicórnios especiais, mas tem quatro anéis. Então, cadê o quarto anel? O Ono estava usando o quarto anel quando ele desapareceu. O que aconteceu depois é um mistério. Outro mistério, né? Mas é um mistério que vamos resolver... juntos! Ah, eu tenho que ir. Mas eu vou voltar logo. Eu prometo isso também. Tá legal. Tchau, Mia. A gente se vê. A Mia vai voltar logo, Wang Chao. Ela sempre cumpre as promessas. Vovô Renzo, me desculpe. Não devia ter quebrado a minha promessa. Nunca se deve. Mas é que ele é tão lindo e parece confiar em mim. Eu não disse que você não pode andar com ele no pasto. Só fica longe da cela. Deixa isso com o Mari agora, tá bom? E coloca isto. Eu sou a Mia. Foi um livro mágico que me enviou. Agora eu vou pelos céus de Centopia. Ando passo a passo sem olhar pra trás. Esse lugar é incrível demais. Será só um sonho ou será magia? Ou talvez algum tipo de fantasia? Se estiver em perigo, volte comigo. Quem sabe hoje salvo o dia de alguém. Dançando com as Estrelas. Versão brasileira Beck Studios. Eia! Mia, me ajuda. Ela é mais rápida que eu e mais inteligente do que parece. Tá bom. Vai pra esquerda e eu vou pra direita. É bom ter você por perto. Estou muito velho para isso. Como diz o ditado, você nunca está velho para seguir uma galinha. Isso é um ditado? Agora é. Oi,
Safia. Desculpe ter demorado tanto. É uma longa história com uma galinha dentro. Acha mesmo que eu esqueci de você, Johnny? Seu fofinho. O Mario voltou. Você sabe o que isso quer dizer? Tudo bem, Safira. A gente pode ser amigo. Tá tudo bem. Não fica com medo. Eu não sei quem tem mais medo de quem. Não é a única que consegue fazer isso. Eu tenho muito mais experiência que você. Pronto. Isso. A sua experiência caiu, é? Você é tão ruim quanto o último cavalo. Você tá tentando me machucar? Você fez sim com a cabeça. Cavalos não fazem isso. Não fala nada, hein? Eu tô rindo. Rir não é falar. O que você tá fazendo com o meu cavalo? Ele não é mais seu, Violeta. É isso que acontece quando você manda um cavalo pra morrer. Foi a minha mãe que mandou. Ela não tem culpa. Esse cavalo não tem salvação. Ele treinou durante anos e ele ainda não obedece. Se eu não consigo montar, você também não. Vira! Odeio dizer isso, mas ela pode estar certa. O quê? Eu não tô querendo dizer que a culpa é do Safir, mas quantas vezes a gente já veio tentar fazer isso? Talvez ele não goste de pessoas. Bom, não seria uma surpresa. Olha a pessoa que ele conhece. Mia. Bom, garoto. Você não quer me deixar sem jeito na frente do ajudante irritante, quer? Mia, não! Você sabe que não devia fazer isso! Viu? Está tudo bem. Eu não sei como fez isso. Na verdade, eu não sei como faz um monte de coisas. Opa! Desculpa, eu prometi que não ia... Peraí. O cavalo gosta dela? Só dela. Se tem alguém que vai conseguir montá-lo, vai ser ela. Só quando o Mario estiver guiando. Entendeu? Eu prometo. Eu prometo mesmo. Se eu vou cavalgar, eu tenho que me trocar. Eu volto logo. Olá, Mia. Diga a sua senha. Se está disposto a ir bem pra lá, ganhará um tesouro e com uma estrela dançará. Uou! Olá, Centopia! Mia, você voltou! Oi, Mia! Que bom ver você! Ai, manda bolas! Por que você não funciona? Coisa estúpida, o que eu tô dizendo? Eu sou um gênio! Gênios não fazem coisas estúpidas! Tendo alguns problemas aí, Puddle? A Mia... É que a minha lupa de ver coisas bem pequenas não tá funcionando. Tudo continua muito pequeno. Ah...
Funciona perfeitamente se olhar através do lado certo. Aqui, dá uma olhadinha, você. Pela barba do rei Fauno, você tá certa! Quer dizer, claro, eu só tava conferindo se você ia anotar. Muito bom, menina. Ah, só negócios, né? Um tchau. Sim, tem um oráculo. E é claro que a gente pode voltar a procurar pela coroa do seu pai. Aqui vai. Se está disposto a ir bem pra lá, ganhará um tesouro e com uma estrela dançará. Tem uma lenda centopiana sobre dançar com as estrelas. Ah, que isso, Mo? Isso é só uma história de criança. Mas estrelas? Acha que devemos encontrar o unicórnio das estrelas? Guarda sua energia, um tchau. O oráculo diz que a gente tem que ir bem pra lá. Não lembra? Então, quem é o especialista em estrelas em Centopia? Conheço alguém que sabe algumas coisas sobre as estrelas. Simo disse que adora dormir do lado de fora, embaixo de um cobertor de estrelas. Talvez ele nunca tenha experimentado uma boa rede num palácio. A gente nunca vai achá-lo andando ao acaso assim. Para o Simo. Estranho. Você não deveria ter achado o Simo antes de parar desse jeito? Olha, isso nunca aconteceu. Olá! Ah! Príncipe Mo, seja bem-vindo. Ah, e aí, Simo? Você quase me assustou. Olha, um tchau. Você achou o pólen de flor da lua e tem bastante. A minha mãe vai ficar muito feliz. Simo, esperávamos que você pudesse ajudar. O que você sabe sobre estrelas? Estrelas? O que eu não sei sobre estrelas? Venham, eu vou levá-los ao meu lugar favorito para ver estrelas. Você disse que existe uma lenda sobre dançar com as estrelas? Ah, é só uma história boba. Diz que se você dançar com uma estrela, o seu desejo vai se tornar realidade. Talvez seja isso que o oráculo queira dizer. A gente tem que voar até lá em cima para dançar com as estrelas. Vamos até lá! Mas isso é impossível. Todo mundo sabe que uma estrela é, na verdade, um sol. Bilhões e bilhões de quilômetros distante. Estrelas são sóis. Ai, Mia, você é tão engraçada às vezes. O que mais? Conta mais pra gente. Bom, o Sol é uma estrela também. É só mais forte porque é a estrela mais próxima a nós. Só pra constar, eu prefiro a história de dançar com as estrelas também. É totalmente verdade. É tão verdade que existe até uma música sobre isso. Ele vai cantar uma música. Esqueça bolsos ou potes, um desejo não dá pra guardar. Se os seus desejos quer realizar, com uma estrela vá dançar. E qual é? Seu desejo! Se os seus desejos quer realizar, com uma estrela vá dançar. Com uma estrela vá dançar. E qual é seu desejo? Eu não canto. Simo, o que está acontecendo aqui? Mãe, oi. Olha, os amigos da Cratera dos Elfos. É ótimo ver vocês de novo. Mas, Simo, você deveria estar coletando pólen da flor de lua. Você sabe que ele só aparece na lua crescente e... É suficiente? Ah, bom, eu acho que sim. Então, o que traz vocês, elfos, para a Floresta Negra essa hora da noite? A gente precisa ver bem as estrelas, mas tá com muita nuvem para ver alguma coisa. A melhor vista para as estrelas é no deserto do Cactus Torcido. Mas é muito perigoso para vocês irem sozinhos, especialmente à noite. Eu levo vocês. Obrigado, Tessandra. Sua ajuda é muito apreciada. De nada. Eu levo vocês amanhã para agradecer a coleta de saliva de sapo de hoje. A gente vai de dia, quando é mais seguro, e espera as estrelas saírem. Agora, saliva de sapo seca rápido. É melhor irem coletando.
Saliva de sapo? Ah. Unicórnio alado entrou na floresta, é isso? Por que escutaria você? Ah! Ah! Unicórnio alado. Eu sabia. Desculpa, senhor, mas... saliva de sapo vai ter que esperar, viu? Mas eu não posso. A minha mãe... Mas não dá pra esperar até amanhã. Temos que ir ao deserto do cactus torcido agora. Vamos te ajudar assim que acabarmos. Eu prometo. Tá bom. Vamos, eu sei o caminho. Vamos. Eu sabia que estavam na floresta. Os meus instintos nunca falham. Eu senti aqui nas minhas unhas. Agora não, Tuquito. O deserto do cactus torcido é o que eles podem querer lá. Eles não iriam a lugar algum, a não ser que tenha alguma coisa a ver com a outra peça daquela coroa. A coroa do Uno. Sai daqui, Tuquito. Não temos tempo para suas baboseiras. Iaha! Garga! Tá na hora do show! Uau! É lindo! A Tessandra estava certa! Olha só pro céu! Se você está disposto a ir pra lá, ganhará um tesouro e com uma estrela dançará. Será que já fomos longe o bastante? Vambora, a gente vai ver melhor dali. Mo, eu acho que não vai ser uma boa ideia. Ah, eu não tenho medo de uns cactuzinhos torcidos, né? Hã? Ah! Ah! Ai! Ah! Ai! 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 Cactos estúpidos, inúteis! Ai! Nada na natureza é inútil. Eu aposto que vamos ver melhor dali de cima. Vamos! Aqui está muito melhor. Então, Simo, se você pudesse dançar com uma estrela e fazer um pedido, o que seria? Fácil. Eu desejaria não ter que fazer mais tarefas, como coletar saliva de sapo. E você? Eu desejaria que a gente pudesse derrotar aquele Rixel nojento e expulsá-lo de Centopia para sempre. Uou! Ali! Extraordinário! Eu estou vendo uma coisa! Uma constelação! Olha! É igualzinho a um unicórnio! Poxa! Estão vendo o que eu estou vendo? Isso não é um cometa, nem um meteoro! Aquilo está vivo! É o unicórnio das estrelas! Então quem vai lá em cima? Nós vamos dançar com as estrelas! Só espero que eu não tenha que cantar. Paciência, Garga. Eles vão voltar. Esse é o mais alto que já voaram? É, bem mais alto. Tá frio, né? Eita, gelo! Não deixem suas asas congelarem. Eu nunca vi isso. E se fosse verdade, Mo? Sobre dançar com as estrelas, o que você pediria? Eu acho que desejaria ser um bom rei. Que nem o meu pai, mas tendo muito mais aventuras. E você? Eu não consigo pensar em algo mais legal do que dançar com uma estrela. Esse é o meu desejo em particular. Um tchau. Ah, um desejo secreto. Tá bom. Eu acho que não dá mais pra mim. Pessoal, olhem! Parem de voar!
adoro! Mas é um pouco difícil. Vamos segurar as mãos, para não nos perdermos uns dos outros. As estrelas! Olhem! Simon! Elas estão tocando a sua música! Eles querem mesmo dançar com a gente! A lenda é verdadeira! Pro outro lado! Qual é seu desejo? Qual é seu desejo? Me divertir livre pela floresta com minhas tarefas todas completas. Ahá! Yuko, tem que cantar o seu pedido, mas tem que rimar, hein? Desejo que o Rixel seja expulso de Centopia. Se acontecesse, eu adoraria. Mas que tipo de baboseira é essa? Mia, sua vez! E depois que tanto viajei, realizei meus desejos com a estrela, dancei. Sua vez, Mo! Oi? Não, eu não canto! Tenta, pelo menos! Eu até danço bem, mas cantar eu não sei. Meu desejo é viver aventuras de um rei. Foi muito difícil? Não! Um tchau, sua vez! Ela disse que ouviu todos os desejos, mas essa parte da lenda da estrela não é verdade. Os desejos não vão se realizar? Ela disse que as estrelas não podem realizar desejos, mas nós podemos. Ela tá certa. Quando eu coletar toda a saliva de sapo, eu vou poder fazer o que eu quiser. É, e a gente vai mesmo derrotar o Rixel se a gente trabalhar junto. E eu posso ser o tipo de rei que eu escolher ser. Eu tô exausta. Mas não tá exausta pra coletar saliva de sapo, certo? Ai, eu acho que as minhas asas não batem mais hoje. Isso é perfeito. Vai! Ei, congelado! Todo mundo, para o campo dos cactos! Você ficou maluco? Não, eu entendi. O Mo tá certo. Vamos! Ah, não! Eu tô tão cansado pra voar! Eu também. Ainda bem que a gente tá rodeado de cactos. Mas o Garga é muito durão. Ele vai pisar direto nos cactos. Estamos presos! Extraordinário! Unicórnio alado, finalmente você é meu! Está tudo bem, Onchau. Olha! Ai! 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 Não, não, não! Ai, não! Ai! Você estava certo. A natureza não é inútil. Tá bom, vamos coletar saliva de sapo. É! Vamos fazer o desejo do Simon se realizar. Não! Consigo achar a saída! Oi, Simon. Espero que a aventura tenha sido um sucesso. Oi, mãe. Aventura? Não, nada disso. A gente só estava coletando saliva de sapo. Olha. Difícil não notar quando as estrelas estão dançando. Muito bom. Mas você me desobedeceu. Então amanhã você vai coletar cogumelos fedidos. Ah, mãe. Ai, eu nunca tinha ficado acordada a noite toda. E obrigada, Puddle. É uma ótima invenção quando você aprende a usá-la. Ah, fazer o quê? Gênios são sempre gênios. Oh, tchau. Você nunca me contou o seu desejo. Achar a coroa do seu pai? Bom, estamos no meio do caminho. Não é, Yuko? Mo?
elfos não conseguem manter o ritmo. Ah! Oh, tchau, eu tenho que ir. Tchau, Mia. Uau! Isso foi uma aventura. Então você foi trocar de roupa, mas não trocou, né? O quê? Ah, é... Eu acho que por hoje eu já me diverti muito, né? E além do mais, já não tá na hora da soneca? Quem dera. Olha, você realmente me impressiona. Eu nunca conheci uma garota que nem você. Alguém com tanta empatia pelos animais. Você é realmente muito especial, sabia disso? Eu... O quê? O que disse? Deixa pra lá.